Salve, salve candidato! Sejam bem-vindos! Professor Ronaldo Filho, hoje é dia de aprender português. Legal? Trouxe aqui uma prova de língua portuguesa. O nosso objetivo é trabalhar com você tá? a técnica de resolução de prova e, óbvio, falar sobre alguns conceitos, dar algumas informações gramaticais. É fundamental que o nosso candidato, tá? durante esta aula, é, esteja de fato curioso. Por conhecer. Como é que é a prova da UFRB? OK? Quais são os assuntos que essa banca costuma dar maior, tá? Maior ênfase, que são que costumam se repetir nas provas. Foi o que eu procurei trazer para você. Legal? Mas mais importante que isso, porque isso todo todo candidato, mesmo seu concorrente quer saber é: esteja curioso por aprender a resolver a prova. Legal? É a língua portuguesa que costuma reprovar candidato em concurso público. O candidato estudou português a vida inteira e ele descobre que ele não sabe português quando ele se resolve se candidatar para fazer um concurso. Então, existe a possibilidade de você chegar à prova e gabaritar. Existe sim, ok? Eu vou te dar o caminho, vou apontar, e você tem que, com humildade, com disciplina, ok? Seguir esse caminho. Vamos nessa, vamos trabalhar a prova. A gente já se depara com algo que é aterrorizante aterrorizante. Para mais de 50% dos candidatos. Sabe o que? Texto. Não existe prova de português sem texto. E acredite, há candidatos que perdem o um rebolado, ou seja, é, se desconcentram, ok? Totalmente quando abrem a prova de português e se deparam com um texto que eles consideram grande. Ou seja, quando o candidato tem medo do tamanho do texto, ele já está dizendo para Deus e o mundo: Eu tenho medo de texto grande. Porque texto grande exige que eu saiba ler. E só o que eu aprendi, na verdade, foi reproduzir sonoramente as palavras que acompanham o texto. Por incrível que pareça, pessoal, as pessoas não se conscientizam de que haverá na prova duas, três questões de cola. Ou seja, as perguntas se baseiam no texto, a resposta está no texto. E se eu sei ler, caramba, são as questões que eu tenho maior amor. Por quê? Porque são questões de cola. Agora imagina isso. Arnaldo, eu sou alfabetizado. Eu tenho eu tenho um curso superior, eu tenho pós-graduação. Aí você vai fazer uma prova de português e erra as questões de interpretação e compreensão. Qual é a explicação que você me dá? Eu vou te dizer a única explicação que existe. Você não sabe ler. Tá? Isso muitas vezes pega o candidato, ele fica com o pé atrás comigo, alguns se chateiam, mas eu quero que você reflita sobre isso. Ler não é reproduzir o que está escrito. Ler é interagir com a informação, é sentir a informação, é guardar a informação como se ela fosse verdadeira para você. E ela tem que ser. Ela pode não ser verdadeira se por acaso a sua opinião é contrária do autor do texto. Isso pode acontecer, mas a minha pergunta é: a resposta correta é a sua opinião ou a opinião do autor? Você tem que ser profissional. No momento em que eu leio um texto para resolver uma prova, eu passo a ser totalmente favorável àquilo que o autor do texto diz. E para que eu possa convencer o meu cérebro que, momentaneamente, eu concordo com tudo que ele diz, eu tenho que saber interpretar. Interpretar. Atuar de forma cênica. Aqui está o Arnaldo, ele vai ler um texto agora, ele vai deixar de ser o Arnaldo. Ele passa a ser o cara que escreveu o texto. Você vai ver que eu leio com, com ênfase. Eu leio empolgado, eu leio de maneira afirmativa tudo o que está escrito, porque quando eu faço isso o meu cérebro entende que tudo isso é verdade, então ele memoriza essas verdades. Quando o candidato lê o texto e ao invés de se apropriar da informação ele quer criticar, não concordo com isso, o cérebro dele pensa assim, então isso é mentira, deleta. Quando você termina de ler o texto, o texto está é cheio de buracos na sua mente, por quê? Ele não faz sentido sem aquelas informações que você resolveu não concordar, OK? Então concorde com tudo, leia de maneira afirmativa. Leia como se você fosse o responsável, o detentor e o proprietário daquelas ideias. OK? Se você lê de forma passiva, você acaba abrindo brecha para crítica. Quando você lê de forma afirmativa, você acaba memorizando as informações que são necessárias para responder às questões. Vamos comigo. Estimular o cérebro com eletricidade acelera aprendizado diz estudo diz estudo diz estudo pesquisadores britânicos está faltando uma pontuação estimular cérebro com eletricidade é aprendizado diz estudo pesquisadores britânicos esperam que descoberta seja usada em atletismo educação e tratamento de pacientes que sofreram derrame você percebeu que quando está mal pontuado isso dificulta a leitura o correto seria eu mostrar para você, tá? Que houvesse um ponto bem aqui, ó, um ponto aqui. Aí a minha leitura seria essa: estimular o cérebro com eletricidade acelera aprendizado, diz estudo. Aí segundo período, pesquisadores britânicos esperam que descoberta qual descoberta? Que estimular o cérebro com eletricidade acelera aprendizado. Os pesquisadores britânicos esperam que isso seja usado em atletismo, educação e tratamento de pacientes que, sofre, que sofreram Derrame. Eu tenho que entender e a pontuação me ajuda a entender. Vamos para o texto. Estimular eletricamente o cérebro pode ajudar a aumentar a velocidade do aprendizado. Segundo especialistas britânicos, eles dizem que aplicar uma corrente elétrica de baixa intensidade em uma parte específica do cérebro pode aumentar a sua atividade, tornando o aprendizado mais fácil. Os pesquisadores da University of Oxford, na Inglaterra, estudaram cérebros de pacientes que sofreram derrames e de adultos saudáveis. Os resultados da pesquisa foram apresentados durante a British Science Festival, na cidade inglesa de Bradford. A equipe, liderada pela professora Heidi Jansenberg, usou uma tecnologia conhecida como ressonância magnética funcional. Para monitorar a atividade nos cérebros de pacientes que sofreram derrames, enquanto tentavam recuperar sua capacidade motora, perdida como resultado da doença. Uma das principais revelações do estudo foi a de que o cérebro é muito flexível e pode se reestruturar, desenvolvendo novas conexões e alocando tarefas para áreas diferentes, quando ocorre algum problema ou quando uma tarefa nova é realizada. Como parte do estudo, os especialistas também investigaram a possibilidade de usar estimulação elétrica não invasiva do cérebro para melhorar o processo de recuperação da capacidade motora. Melhorias a curto prazo já haviam sido constatadas em pacientes que tinham sofrido derrames, mas um resultado inesperado foi verificado quando os mesmos estímulos foram feitos nos cérebros de adultos saudáveis. A velocidade de aprendizado desses indivíduos também aumentou consideravelmente. Para observar esse efeito, a equipe criou um experimento em que voluntários memorizavam uma sequência de botões para apertar, como se aprendessem a tocar uma melodia no piano. Enquanto faziam isso, recebiam, por meio de dois eletrodos, colocados em pontos específicos de suas cabeças, estímulos para a corrente transcraniana. Uma corrente de intensidade muito pequena foi passada entre os eletrodos, formando um arco que passava dentro do cérebro. E dependendo da direção da corrente, ela aumentava ou diminuía a atividade naquela parte do cérebro. Johansen Beck explicou que o um aumento na atividade das células do cérebro as torna mais suscetíveis a um tipo de mudança que ocorre durante o aprendizado. Isso aqui, pessoal, a gente chama de aspas simples, ok? Está destacando a fala. Da, da Josenberg. Os resultados do experimento que envolvia apertar os botões em sequência demonstraram os efeitos positivos em termos do aprendizado de apenas 10 minutos de estímulo ao cérebro, em comparação a um experimento placebo no qual não houve estímulo elétrico. Os estímulos não melhoraram o desempenho máximo do participante, mas a velocidade com o qual ele alcançava seu ponto de desempenho máximo foi aumentada significativamente, disse Diesenberg. Direcionar o estímulo à área do cérebro que controla a atividade motora permite que tarefas envolvendo movimentos sejam aprendidas mais rápido. E os pesquisadores acreditam que a técnica possa ser usada para auxiliar o treinamento de atletas. Os experimentos demonstram explicitamente que estimular o córtex motor do cérebro pode aumentar a velocidade do aprendizado em funções motoras. Os pesquisadores dizem ter esperanças de que o mesmo método possa ser aplicado a outras partes do cérebro para melhorar o aprendizado na educação. Simplesmente posicionando seus eletrodos em locais diferentes, de forma que a corrente possa ser direcionada à área correta. Em função da relativa simplicidade, baixo custo, cerca de 3 mil dólares por unidade a portabilidade da tecnologia a equipe acha possível que após umas pesquisas aparelhos sejam criados especificamente para uso em casa no futuro, Josenberg e sua equipe pretendem investigar as possibilidades de se aumentar o efeito da técnica por meio de estímulos diários durante períodos de algumas semanas ou meses o texto foi adaptado de o globo.com Ciência e Saúde, Notícia. Estimular cérebro com eletricidade. acelerar aprendizado, diz estudo. Acessado em 21 de setembro de 2011. Eu acabei de ler um texto, pessoal, que é uma narração. Ok? Vou te dar dois motivos para você pensar nisso. Primeiro, está aqui na bibliografia, olha: Notícia. Notícia tá, é um texto jornalístico. Quando você tem uma notícia. Ok, tá? Vai predominar narração e descrição. Óbvio a descrição, tá? Acaba sendo usado como um, um, um subterfúgio para narrar. É para que ele narre aqui o que é, os médicos, o que os cientistas fizeram e qual foi o resultado dessas experiências. Então, notícia é o gênero textual, gênero textual e toda vez que tem notícia como gênero, tá? Predomina a narração. Fica ligado nisso. Narração é o tipo de texto. Vamos para as questões, criança. A primeira. Olha lá. Diz assim para você. Para observar esse efeito, a equipe criou um experimento em que voluntários memorizavam uma sequência de botões para apertar, como se aprendessem a tocar uma melodia no piano. Tá tudo entre aspas. Enquanto faziam isso, recebiam, por meio de dois eletrodos colocados em pontos específicos de suas cabeças, estímulos para estímulos por corrente transcraniana. Ok, está lá no texto. No fragmento acima, a expressão enquanto. Enquanto. Enquanto faziam isso, isso aqui é um conhecimento que você tem que ter gramatical. Olha, enquanto você resolve prova, ok, você está estudando. É o tempo, ok. A ideia que tem aqui é de tempo. Então fica ligado nisso. Vamos ver aqui as alternativas que a banca nos proporcionou. A expressão enquanto letra A introduz uma justificativa. Justificativa, pessoal, significa explicação. Não. Ele não, o enquanto não dá ideia de explicação. A letra A está fora. Apresenta um contraste, pessoal. Contraste significa adversidade. Adversidade. Lembra das conjunções adversativas? Adversidade, oposição. Contradição ou contraste? Contradição. Então não é a letra B, porque o enquanto da ideia de tempo. Vou para a letra C. Vamos lá. Uma finalidade não, não dá ideia de finalidade. Finalidade, a fim de quê? Para e para quê? Letra C está errada. Letra D, uma simultaneidade entre o ato de os pacientes memorizarem uma sequência de botões e receberem Quando eu falo de simultaneidade, eu estou falando de tempo. Imagina. É parabéns. Enquanto eu estou dando esta aula, você está assistindo. Então, tá? a, a aula oferecida tá? e a aula recebida são simultâneas. Ok? Dando ideia de tempo. Por enquanto, é a letra D. Vamos ver a letra E. Uma causa não dá ideia de causa. Resposta da questão, letra D de dado. Repara aqui a ideia de simultaneidade. Enquanto faziam isso, ou seja, enquanto eles estavam apertando de botões, Ok? Eles recebiam, era, esse recebimento era simultâneo, ok? Tá? A cadê, cadê, cadê? Hum. A memorização da sequência de botões. Simultaneidade. Primeira questão, letra D de dívida. Bem tranquilo, essa questão depende de você conhecer as conjunções, coordenativas e subordinativas, e as nomenclaturas usadas para representá-las. Na, na conjunção coordenada, eu tenho as aditivas. Que aparecem como adição ou soma. As adversativas, que podem ser chamadas de contradição, contraste, oposição. As alternativas, que pode ser alternância tá? ou exclusão. As conclusivas, não tem uma outra nomenclatura diferente, e as explicativas. Nas adverbiais subordinadas, eu tenho a causa, o próprio nome já sugere causa, a condição, a concessão, a consequência, a conformidade a comparação, tá? A tempo, proporção e, e finalidade. São essas que você tem que memorizar. E aqui ele cobrou isso, não indica finalidade, não indica causa, tá? Não indica Volta aqui? Não indica contraste e nem justificativa, que é a explicação. OK? Só podia ser realmente essa simultaneidade. Primeira questão, foi pro saco em terra, morreu. Segunda questão, a cenária alternativa cuja sequência verbal constitui tempo composto. O que é tempo composto? Muito bem. Tempo composto de um verbo é uma locução verbal. Locução verbal. Para ser tempo composto, o verbo tem que aparecer em forma de locução verbal. Agora, olha a parte boa. Essa locução verbal tem quatro possíveis Formações. 4. Ela pode acontecer com o verbo ter, com o verbo haver, com o verbo ser ou com o verbo estar. Esses são chamados verbos auxiliares. E o verbo principal? O verbo principal tem que ser qualquer verbo desde que ele esteja no particípio. Verbo ter mais particípio. Verbo haver mais participio. Verbo ser mais participio. Verbo estar mais participio. Aí você tem tempo composto. Ok? Ou forma composta do verbo. Vamos analisar aqui o que pode acontecer. Se bem que ele quer o tempo composto, ele não quer a forma composta. Tudo bem. Vamos analisar. Tá? Alguns gramáticos consideram a mesma coisa. Letra A. Estimular eletricamente o cérebro pode ajudar a aumentar a velocidade do aprendizado. Repara. Estimular eletricamente o cérebro pode ajudar a aumentar. É a locução verbal, mas observa. Os verbos auxiliares. Esse aqui é o verbo auxiliar, esse é o verbo auxiliar, esse é o verbo principal. O tempo composto não acontece com o verbo infinitivo. A letra A está fora. Espera aí. Pronto. Letra B. Os pesquisadores dizem ter esperanças de que o mesmo método possa ser aplicado, olha, possa ser aplicado. Observa só. Não tem verbo no particípio. Aqui eu tenho verbo no particípio, só que o auxiliar é o verbo poder, e tem que ser o ter, o haver, o ser e o estar. A letra B está fora. Letra C. Melhorias a curto prazo já haviam sido constatadas. Atenção, repara por favor, olha aqui. Haviam sido constatadas. Observa, o verbo principal é o verbo constatar, que está no particípio. Particípio de constatar, constatado. O particípio é a única forma verbal que varia em gênero, por isso que ele está no feminino. É a única. E o verbo auxiliar é o verbo haver. A letra C, eu tenho tempo composto. Tudo bem? E olha aqui de novo: olha. Tinham, sofrido. Verbo ter, aqui é o primeiro, mais o particípio de sofrer. Participio de sofrer, sofrido. Na letra C eu tenho dois tempos compostos. Letra C de criança. Letra D. Pesquisadores britânicos esperam, não é locução verbal, que descoberta seja usada. Seja usada. Olha aqui, ó, repara bem. Aqui, criança e esperança, eu não tenho verbo. Descoberta é o sujeito, o ser é verbo de ligação e usada é predicativo do sujeito. A forma usada não é verbo no particípio. Então a letra D está fora. Não tem locução verbal. Esse aqui é o verbo da frase. E letra E? Os resultados da pesquisa foram apresentados. Repara. É foram apresentados. Repara. É eu tenho locução verbal, só que aqui. Tá, essa locução verbal bom, é o verbo ser, verbo auxiliar, e esse que é o verbo principal apresentar no particípio. Aqui, na verdade, ele não é uma forma composta, ele é tá, uma voz passiva. Uma voz passiva analítica. Ok? Voz passiva analítica. tem que tomar muito cuidado com isso. Tá? Então não é a letra E. A resposta da questão é a letra C de criança. Tranquilos? Esse é o tempo composto. Segunda questão, letra C. Vamos para mais uma? Terceira. Assinale a alternativa cuja expressão não funciona como adjunta de adverbial de, de tempo ou de lugar. Não, é, não pode ser nem adverbial de, de tempo e nem de lugar. Vamos analisar. É a terceira questão. Demonstraram os efeitos positivos de Apenas 10 de minutos de estímulos ao cérebro. Vamos analisar. Primeiro ponto importante é se ele é um adjunto adverbial, ele funciona como um advérbio. Ok? Eu já tem que lembrar disso. Primeiro, ele tem que ser advérbio. Segundo, advérbio é palavra que só aparece na frase ligada a verbo, ou então a um adjetivo. Ou então há um outro advérbio. Vou repetir. a Adjunto adverbial funciona como um advérbio. E advérbio na frase tem que se apresentar conectado a verbo, conectado a adjetivo ou outro advérbio. Quando eu leio demonstrar os efeitos positivos de apenas 10 minutos de estímulos, de apenas 10 minutos de estímulos, observa, esse 10 minutos está se referindo à palavra apenas. Apenas. 10 minutos. Então o que, que eu vou ter aqui? Repara bem. A palavra minutos é substantivo. A palavra 10 é numeral. Eles não estão indicando nem tempo nem lugar. Por quê? Porque está ligado à palavra apenas. Apenas. Tá? Não é verbo, não é adjetivo, não é advérbio. Então, qual delas não funciona como adverbial de tempo e lugar? Não é tempo e nem lugar. Já é a letra A. Vamos ver a letra B. A equipe acha possível que, após mais pesquisas, aparelhos sejam criados. Quando é que os aparelhos vão ser criados? Quando, após mais pesquisas? Aqui eu tenho ideia de tempo. Letra C. Posicionando-se os eletrodos em locais diferentes. Onde eles vão posicionar os dois? Onde? Onde? Em locais diferentes. Adjunto adverbial de lugar. Local diferente, lugar. Ok? Posicionando-se em lugares diferentes. Ok? Uh, sejam criados após mais pesquisas. Adjetivo e aqui verbo. Letra D. Foram apresentados durante a British Science Festival. Na cidade inglesa de Belfort. Eles foram apresentados onde? Adjunto, adverbial de lugar. Não pode ser a letra D. E letra E. Uma corrente de intensidade muito pequena foi passada... Onde foi passada? Entre eletrodos. Adjunto, adverbial de lugar, lugar e tempo. A única que não indica lugar e tempo, ou seja, que não é advérbio tá? é a letra A de água. Tudo bem? Legal? E outro detalhe: 10 minutos está conectado à palavra estímulos. Estímulos é substantivo. Lembra disso, o advérbio não se conecta a substantivo. Legal? Terceira questão, letra A de água. Vamos para mais uma. A nossa questão é de número 4, que diz assim: em função da relativa simplicidade, baixo custo, Cerca de 3 mil dólares por unidade e portabilidade de tecnologia. A equipe acha possível que, após mais pesquisas, aparelhos sejam criados especificamente para o uso em casa. A expressão destacada acima estabelece no contexto uma relação lógico-semântica de. Vamos lá. Em função da relativa simplicidade. Baixo custo e portabilidade de tecnologia. A equipe acha possível que, após mais pesquisas, aparelhos sejam criados especificamente para uso em casa. Eu vou ler isso lá no texto. Eu estou me sentindo atraindo para a causa, mas é melhor eu ler o texto. Vamos verificar aqui. Ele nem deu a a, a passagem do texto, qual é a linha e tudo mais tá bem aqui, ó. Pronto. Em função da, relati da relativa simplicidade, baixo custo, cerca de 3 mil, 3 mil dólares por unidade e portabilidade de tecnologia, a equipe acha, tá, se é em função disso, é por causa disso, por causa da relativa simplicidade, ideia de causa, cara. Bem tranquila a questão, é uma questão de leitura praticamente. Letra B de bola. É a relação lógico-semântica. Em função de. Arnaldo, eu estou assistindo essa aula em função do concurso que eu vou fazer. Por causa do concurso que eu vou fazer. Em função de, cria ideia de causa. Legal? Chegamos à nossa última questão dessa prova. Quinta questão. assinale a expressão. Que não funciona como objeto direto. O que é objeto direto? O objeto direto é um complemento verbal. Complemento verbal. Para você ter um objeto direto, é preciso que você tenha antes um verbo transitivo direto. E aí o candidato fica, mas o que é um verbo transitivo? Verbo transitivo é um verbo que indica ação. Para ser transitivo, o verbo tem que indicar ação. Depois que você perceber que o verbo indica ação, o verbo transitivo sempre vai deixar uma dúvida no ar. Imagina essa frase aqui, ó. Eu quero água. Eu vou escrever aqui, ó. Eu quero água. Ok? Como é que você reconhece o verbo transitivo? Primeira característica, para ser transitivo ele tem que indicar a ação. Aí você olha para o exemplo que eu estou te dando, repara, é o verbo querer. E querer indica uma ação. Ok? Segunda característica, o verbo transitivo sempre vai deixar uma dúvida. Se você ler a frase e parar no verbo, vai ficar uma dúvida no ar. Quer ver uma coisa? Digamos que eu tire a palavra água daqui. A frase seria é só essa. Eu digo assim. Candidato, eu quero. Aí do outro lado você pergunta, o quê? Porque o verbo querer deixa uma dúvida. Quero o quê? Isso é característica do verbo transitivo. Ele indica ação e sempre deixa a dúvida. Aí vem a terceira característica que você não pode esquecer. Para o verbo ser transitivo, ele vai indicar a ação, ele vai deixar uma dúvida e a resposta que vai ser dada para essa pergunta tem que ser um objeto. Mas não do que é objeto. Objeto é tudo o que o homem pode usar. Olha para cá. Um telefone. O homem pode usar um telefone? Pode. Então o um telefone é um objeto. Fé. Eu tenho fé. O homem pode usar a fé? Pode. A fé é que faz você tomar uma administrativa, uma atitude. É? Fé é objeto. Deus. O homem pode usar Deus? O homem usa Deus o tempo todo. E aí vai passar se Deus quiser. Deus é o motivo de você passar ou não. Ok? okay? Deus te acompanha. Deus é o, o, o segurança tá? da pessoa que você quer que, que siga em paz. Tá? Então, Deus é objeto. Mulher, o homem pode usar uma mulher? Pode. Mulher é um objeto. O homem pode usar uma criança? Pode. Criança é objeto. O homem pode usar um outro homem? Pode. Homem é objeto. O homem pode usar um idoso? Pode. Idoso é um objeto. Objeto é tudo aquilo que o homem pode usar. Tire qualquer tipo de maldade na tá? sua cabeça e pensa assim pode ser usado pode se pode ser usado é objeto Então observa o verbo querer indicação deixa a dúvida e o que, que eu quero água água o homem não pode usar água é um objeto então o verbo querer é um verbo transitivo agora o que faz o objeto ser direto ou indireto só eu vou te dizer isso o que faz um objeto ser direto é a pergunta quando eu disse eu quero, qual é a pergunta que você faz? Você vai dizer, quer o okay. quê? Na pergunta que você fez, existe preposição? Você vai dizer, não, Arnaldo. Se não tem preposição na pergunta, o objeto é direto. Se houver preposição na pergunta, o objeto é indireto. Se eu digo assim, ó, eu gosto de chocolate, ok? Gostar é uma ação. Se eu disser, eu gosto, vai ficar uma dúvida. Qual é a dúvida? De quê? Essa pergunta que você vai fazer? De que? Resposta: de chocolate. Chocolate o homem não pode usar? Chocolate é um objeto. Tem preposição na pergunta? Tem. Então o objeto é indireto. Então você vai lembrar. Para que exista objeto direto, o verbo tem que ser transitivo e para ser transitivo ele tem que indicar a ação. Para o objeto ser direto, na pergunta não pode ter preposição. Se houver preposição na pergunta, o objeto é indireto. Dito isto, eu vou analisar a questão. Eu vou limpar aqui primeiro, vamos limpar isso aqui tudinho, que eu vou riscar em cima. Vamos lá. Ele quer é o objeto direto, então vamos nessa. Letra A. Josenberg e sua equipe pretendem investigar. Investigar. Repara. Investigar é verbo e indica uma ação. Acabei de dizer para você, para um verbo ser transitivo tem que indicar ação. Investigar é uma ação. Beleza. Quando eu digo assim, ó, Josenberg e sua equipe pretendem investigar. Fica a dúvida? Fica. O verbo transitivo sempre deixa a dúvida. Qual é a dúvida? Investigar o quê? O que, que ele vai investigar? As possibilidades. Possibilidade é um objeto? É. O homem não usa possibilidades? É um objeto. Olha para a pergunta. Investigar o quê? Nessa pergunta tem preposição? Não. Então, isso aqui é um objeto direto. O que faz o verbo investigar ser verbo transitivo direto? Bom, ele quer aquele que não funciona como objeto. Então, a letra A, o termo as possibilidades, funciona como objeto. Logo, não é a letra A. Não é a letra A, ela está errada. Letra B. Os estímulos, os estímulos não melhoraram o desempenho máximo do participante. Eu vou olhar para o verbo, é o verbo melhorar. E melhorar é um verbo que indica uma ação. Você concorda comigo? Melhorar é uma ação. Quando eu digo os estímulos não melhoraram, olha a pergunta, não melhoraram o quê? Resposta. O desempenho máximo do participante. Tudo isso é resposta. O núcleo dessa resposta é a palavra desempenho. Esse é o núcleo. Eu pergunto a você: desempenho é o um objeto? É, o homem não usa desempenhos. Não é verdade? Por exemplo, eu tô, pego um aluno e ensino ele tá? de uma maneira, pego outro aluno e ensino ele de uma outra maneira. Depois vejo o desempenho deles. Esse desempenho não pode ser usado para mim para que eu escolha tá? qual é o melhor método? O homem pode usar o desempenho, então o desempenho é um objeto. Quando eu perguntei, melhoraram o quê? Na pergunta tem preposição? Não. Então esse aqui é um objeto direto. Como ele quer aquele que não funciona como objeto, a letra B está errada. Na letra A, as possibilidades é objeto direto. Na letra B, o desempenho máximo dos participantes é objeto direto. Eu vou para a letra C. Vamos lá. Para melhorar o processo de recuperação da capacidade motor. Eu procuro o verbo. É o verbo melhorar. E melhorar é um verbo que indica ação. Ação. Quando eu digo assim, olha, gente, é para melhorar. Aí você vai perguntar: Arnaldo, vai melhorar o quê? Não é verdade? Resposta. O processo de recuperação da capacidade motora. Tudo isso é a resposta. Aí eu procuro o núcleo, que é a palavra processo. E processo é um objeto. Arnaldo, ah, eu posso usar um processo? Pode. Você pode usar um processo. Vamos lá, eu digo assim: ó, processo de aprendizagem. Eu vou utilizar esse processo para poder defender uma tese. Estou usando o processo. Ele é um objeto. Olha a pergunta que eu fiz: para melhorar o quê? Na pergunta tem preposição? Não. Então objeto direto. Como ele quer aquele que não funciona como objeto? A letra C está errada. Vou para a letra D. Acreditam que a técnica possa ser usada para auxiliar o treinamento. Observa o verbo que é auxiliar. Por Que, que auxiliar é verbo. Auxiliar é verbo porque ele é uma palavra que nessa frase indica uma ação. Legal? Lembra, para que exista objeto direto, tem que existir verbo transitivo. Para o verbo ser transitivo, o verbo tem que indicar ação. E auxiliar é uma ação. Quando eu digo assim, ó, é usado para auxiliar. Fica a dúvida? Fica. Auxiliar o quê? Resposta: O. Treinamento de atletas? Tudo isso é a resposta. O núcleo é a palavra treinamento. Eu posso dar um treinamento? Posso. Então, treinamento é objeto. É objeto. Perdão. Já é tem objeto direto. É objeto. Olha a pergunta. Auxiliar o quê? Na pergunta que eu fiz, tem preposição? Não. Então, treinamento é objeto direto. Não pode ser a letra D, porque ele quer que eu marque a alternativa em que o termo não. Funciona como objeto direto. Sobrou a letra E. Só pode ser ela. Vamos ver a letra E. A velocidade de aprendizado desse indivíduo também aumentou. É o verbo aumentar. E aumentar é uma ação. Ação. Na hora que você vai fazer a pergunta, olha lá. A velocidade de aprendizado desse indivíduo também aumentou. Você vai perguntar, aumentou o quê? Não. Aumentou quem? Não. Você vai perguntar. Aumentou como? Ou tiro como? Tiro como? Tem uma pergunta melhor. Aumentou quanto? Quanto essa velocidade de pensar aumentou? O quanto? Ela aumentou consideravelmente. Repara. Consideravelmente vai ser um adjunto adverbial. Toda a palavra terminada em mente é adverbio. Ok? Então, aqui, consideravelmente, eu posso. Eu tenho duas interpretações. Pode ser um advérbio de modo, foi como, tá? Ela aumentou, ou de intensidade. Intensidade. Ok? Duas ideias. Só que a resposta é sempre uma adjunta adverbial. Não é um objeto. Repara, eu posso usar o consideravelmente? Não posso, não tem como. Ok? Porque consideravelmente é uma circunstância. Então, por ser uma circunstância, tá? circunstância será sempre advérbio. Circunstância será sempre advérbio. Adjunta adverbial. Logo, esse verbo aumentar é um verbo intransitivo. O verbo intransitivo é um verbo que pode indicar ação, só que quando você faz uma pergunta para ele, a resposta é sempre um advérbio. Quando a resposta for só advérbio, o verbo é intransitivo. Se a resposta for um objeto, o verbo é transitivo. Então, observa: assinale a expressão que não funciona com objeto direto. A expressão que não funciona com objeto direto está na letra E. A palavra consideravelmente é um adjunto adverbial guarda isso, terminou em mente, é advérbio. Legal? Quinta questão: resposta: letra E. Cinco questões. é para Eu quero só chamar a atenção um detalhe para você. Quais foram, Arnaldo, os assuntos que essa prova, porque ela, ela foi feita assim, ela foi só de cinco questões. Ok? Essa banca fez uma, um concurso e a prova de português veio com cinco questões. E eu trouxe para você aqui essa prova pelo seguinte. Olhando conteúdos programáticos anteriores, ok, fazendo comparação, que assuntos são mais cobrados por essa banca? Então eu trouxe para você. A banca gosta muito de questões de semântica. É parabéns. Isso daqui é semântica. Semântica é a parte da linguística da linguística, perdão, que estuda o significado das palavras. A palavra enquanto, nesse contexto, significa, aqui, ó uma simultaneidade, uma ideia de tempo. Segunda questão, repara bem, ele fala de verbo, essa banca gosta, o candidato conheça, a conjugação verbal, a classificação do verbo quanto ao modo, ao tempo... A morfologia, ou seja, seria regular, irregular, anômalo, abundante ou defectivo. E eles querem também que o candidato saiba o que é tempo composto. Para eu ter tempo composto, eu tenho que ter uma locução verbal, o verbo auxiliar tem que ser ter, haver, ser ou estar, e o verbo principal tem que ocorrer no particípio. Então ele fala assim: assinale a alternativa cuja sequência verbal constitui um tempo composto. Isso aconteceu aqui, ó. Haviam sido constatadas e tinham sofrido, é caso de tempo composto. Tem que ter essas características aqui, senão não é tempo composto. Então, verbo. A terceira questão, ele veio mais uma vez cobrar semântica, porque ele está falando do valor semântico do adverbial, ou seja, tempo e lugar. Ele quer que você reconheça. Qual deles não tinha ideia de tempo e lugar? semântica de novo, viu como é uma questão muito cobrada? Terceiro, semântica mais uma vez, olha, relação lógico semântica. E quando você estudar semântica, semântica, quais os tópicos da semântica que costumam cair em prova? Primeiro, sinonímia. Sinonímia, segundo, Antonímia, terceiro, homonímia, quarto, paronímia, quinto, polissemia, sexto, denotação e conotação, denotação e conotação. Estou com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sétimo, tá? É a ambiguidade. E por último, tá? a relação semântica, tá? De, de. Caramba, até a palavra agora sumiu aqui. Vamos lá: hiponímia. tá aqui a palavra. Hiponímia e hiperonímia. Isso é porque eu estou falando esses assuntos para você e estou pensando aqui, tá na próxima questão. Olha lá. A quinta questão, análise sintática. Ele quer que você simplesmente saiba diferenciar um objeto de um advérbio. O objeto é tudo que eu posso usar, seja é, é, concreto ou abstrato. Advérbio é o termo que indica uma circunstância, lugar, tempo, modo intensidade, negação, afirmação, dúvida, certeza, companhia, meio, instrumento, assunto, causa, condição, concessão, consequência, conformidade, comparação, tempo, proporcionalidade, finalidade e uma série de outros valores semânticos que muitas vezes você só lembra quando você encontra numa frase. E lembra, tudo depende de contexto. Tudo Depende de contexto. O candidato que pensa que aprender português é só memorizar a regra, tá? ele se perde na prova de português. A língua portuguesa exige leitura proficiente, memorização de regras e raciocínio. E o raciocínio é em cima do contexto. Ok? Então, se eu digo assim para você, ó, é, você diz assim, é, Arnaldo, qual é o assunto que você acha que vai cair no texto da minha prova? Aí eu digo assim para você, Sei lá. Olha a banca. Pega o sei lá, destaca só a palavra lá e pergunta para você. O termo estagado apresenta valor de. Aí coloca assim para você. Olha a banca como é esperta. Repara bem. A banca faz assim com você. Ó. Sei lá. Ela diz assim. Ó. Letra A, lugar. Letra B, tempo. Letra C, negação. Letra D, afirmação. Você sabe que a maioria dos candidatos vai marcar? Letra A. Porque para eles, lá é lugar. Só que no contexto sei lá, esse lá é negação. É como se eu dissesse, não sei. Então eu tenho que me preparar porque a relação semântica. É muito cobrado por essa banca. Essas questões aqui predominaram os assuntos que mais são cobrados, que mais apareceram em provas anteriores da banca. Então, por isso, eu estou dando maior precisão para elas. Legal? Às vezes o candidato assistiu a essa aula e ficou com dúvida de alguma informação. Alguma coisa não ficou clara para ele. Isso acontece por dois motivos. O motivo número um é: às vezes, para o candidato conseguir chegar à mesma conclusão que eu cheguei, ele tem que ter um conhecimento básico que ele não tem. Então ele precisa conversar comigo, eu vou ter que mostrar qual é o conhecimento básico que ele precisa para ele entender o que eu quis dizer. O número dois é que, às vezes, o candidato não está num dia legal. Ele está estressado, ele está muito cansado, ele está ele tá insistindo, ele tem que fazer isso, ele é disciplinado, ele vai assistir a aula, mas muitas vezes ele tá, não está com a cabeça boa e aí as coisas parecem muito complexas para ele. Relaxa, a aula está lá, você vai, descansa um pouquinho, depois você vai e assiste a aula. Para que isso aqui tenha um resultado positivo, essa aula tem que ser assistida três vezes. Na primeira vez que você assistir, eu vou te surpreender com algumas informações. fazer o quê? Eu não sabia disso, nunca me disseram isso. É a surpresa. Aí você terminou, você assiste novamente, só que agora você pega o caderno, coloca ao lado e começa a assistir. Toda vez que você viu uma informação que você achou que é importante, você faz uma pausa no vídeo e anota a informação. Você vai fazer o seu material. Terminou de anotar tudo? Você assiste mais uma vez. Agora, nada mais é novidade, nada mais é surpresa. O teu aproveitamento com relação à aula vai fazer você aprender a resolver a questão. Aprender a olhar para as alternativas e verificar qual delas você pode destacar logo como errada. Tá? E se ficar entre duas, saber a opção mais adequada à resposta. O objetivo dessas aulas é falar dos conteúdos, mostrar. Como é que a prova é cobrada, mas acima de tudo, ensinar o candidato, dar ao candidato tá, uma ferramenta para estudo. Que tem gente que assiste uma vez, bota lá um okzinho e não volta mais, não teve aproveitamento. Ele não se surpreendeu, ele só de maneira passiva viu o que o professor falava, entendeu? Não refletiu sobre o que o professor disse. Tá? Ele simplesmente passou como aqueles alunos que vão para a aula, anotam tudo que está no quadro, mas. Não se concentram na explicação, não refletem, não fazem pergunta ao professor, ok? No final, eles vão para casa, já o caderno ao lado e vão curtir a vida. Fica a dica. É isso que eu tinha que dizer para você. Espero que eu possa ter te ajudado. Se ficar alguma dúvida, me procura no Instagram. Procura lá Português Definitivo. Vai lá agora. Clica lá, tá? Segue o, o, o perfil porque de vez em quando eu coloco tá? dicas lá. Eu coloco muito o resultado dos meus alunos. Porque eu quero que você, que às vezes está desacreditado, Arnaldo, estou tô, tô com dificuldade, lê o que os alunos dizem lá, que eu coloco ali. Para que, às vezes, eu tenho um aluno que está com muita dificuldade e ele não acredita mais, ele começa a ler e diz, será que é? E resolve experimentar. E se você experimentar, você vai começar a gostar de língua portuguesa. Fico por aqui, senhores. Grande abraço. Aproveitem a aula. Seja sincero, uma aula toda direcionada para sua aprovação é o que você precisa para ficar dentro do número de vagas. Estamos com a mega promoção do nosso curso Batendo Edital, Universidade Federal do Recôncavo da Bahia. Isso mesmo, no nosso curso Batendo Edital, você vai ter todas as disciplinas para o cargo de assistente em administração. Você vai ter todo o conteúdo teórico completo, os professores explicando só naquilo que realmente é importante. Cara, não, não, o edital saiu. E mesmo que você esteja começando do zero, com a didática que você já está vendo aqui na aula, você vai ver que você vai conseguir aprender e fixar o conteúdo. Você vai ter todo o conteúdo em videoaulas e os e-books para poder acompanhar. Além disso... Durante as aulas, os professores usam um material esquematizado, onde esses esquemas você vai poder utilizar para acelerar o teu aprendizado. Aquilo que você podia demorar semanas ou meses para aprender, você vai aprender em pouquíssimos dias. Você vai ter também cronogramas de estudos eficiente. Eu especifico exatamente o que é que você deve estudar, quando estudar teoria, quando fazer questões, quando fazer revisões. É um passo a passo. Eu te digo quais são as aulas que você deve estudar semana a semana, para você poder ver todo o conteúdo. E tem mais. Se acontecer algum imprevisto e você não consiga estudar por dois, três dias ou até um prazozinho maior, você entra em contato comigo por WhatsApp, isso mesmo, você vai ter acesso ao meu número de WhatsApp pessoal e eu te oriento como ajustar esse cronograma. Ah, Giovana, mas o meu horário não é regular. Não tem problema. Entre em contato comigo que eu te oriento como é que você vai fazer os devidos ajustes. Se tiver alguma dúvida de administração, pode entrar em contato comigo também. Além do ah, conteúdo teórico completo em videoaulas, mais o conteúdo teórico completo em e-book, mais os esquemas, você tem o cronograma de estudos. E é óbvio que você vai ter o quê? Questões de fixação. São centenas de questões da banca e tipo da banca de universidades para que possa aumentar sua assertividade acima de 90%. Os professores, eles selecionaram criteriosamente os assuntos mais cobrados, para que você, ó, vá direto no alvo, vá direto onde você deve estudar. E esse curso Batendo Edital, Universidade Federal do Recôncavo da Bahia, está com 60% de desconto da promoção ainda do Dia do Estudante, de R$ 597 reais por 12 parcelas de R$ 23,27 esse valor não vai se repetir. Então para você poder aproveitar esse mega desconto, clique no link abaixo e efetue sua matrícula. Além disso, você vai ter risco zero. Você pode efetuar a sua matrícula e você tem sete dias para poder avaliar se você quer ou não o curso. Se por acaso você não quiser, você faz o cancelamento na própria plataforma e não precisa nem entrar em contato com a gente. É tudo automático. De tão qualidade que eu sei que é o nosso curso. Então clique no link agora. São 12 parcelas de R$23,27. Depois não diga que não avisei. Essa promoção não vai ficar por muito tempo e não vai voltar a acontecer. Beijos! oh <laughs>